Você já ouviu falar no Tambatajá? Entre as águas escuras dos rios da Amazônia e o sussurro do vento nas noites de lua cheia, existe uma lenda tão profunda quanto o próprio coração humano. Uma história que fala sobre amor, traição, segredos e um destino selado para sempre entre dois mundos, o nosso e o dos encantados. Hoje, você vai conhecer a lenda de Tambatajá, um nome que ecoa nas aldeias ribeirinhas, nos terreiros e nos contos passados de geração em geração. Mas antes, não se esquece de se inscrever no canal, deixar o like e ativar o sininho. Isso ajuda muito o nosso trabalho a continuar trazendo histórias incríveis como essa. Agora, cuidado! Essa história pode te tocar mais fundo do que você imagina. E talvez, ao final, você nunca mais olhe para o rio do mesmo jeito. Dizem que tudo começou há muito, muito tempo. Antes mesmo das cidades, antes das estradas, antes da pressa. Nas margens tranquilas de um rio no coração do Pará, vivia uma jovem chamada Yara. Mas não a Yara que você conhece de outras lendas. Essa era uma moça de carne e osso, filha de um pajé poderoso, herdeira de saberes antigos e respeitada por sua beleza e inteligência. Yara era devota ao que chamava de forças do rio. Todas as manhãs, banhava-se nas águas calmas, deixava oferendas de flores e cantava uma canção antiga que aprendeu com sua avó. Uma canção que falava sobre o Tambatajá. Mas ninguém sabia direito o que isso significava. Era um nome sagrado. Um segredo. Os anciãos diziam que Tambatajá era uma entidade, um espírito das águas. Outros diziam que era um lugar encantado, um mundo escondido sob o espelho do rio. Mas havia uma terceira versão, a mais temida. Tambatajá era o nome de um ser encantado, um homem que pertencia ao povo das águas. Belo, misterioso e proibido. E foi esse que veio ao encontro de Yara. Numa manhã em que a névoa parecia mais densa e o silêncio mais profundo, Yara mergulhou no rio e, ao emergir, viu um homem parado à beira da mata. Sua pele brilhava como as escamas de um peixe ao sol. Seus olhos eram profundos como o leito do Amazonas. E sua voz era como a correnteza que arrasta sem avisar. Eu sou Tambatajá, ele disse. Naquele instante, o tempo parou. O mundo ao redor desapareceu. E Yara sentiu um amor tão avassalador quanto inexplicável. Mas Tambatajá não era um homem comum. Ele pertencia ao povo encantado. E esse amor era proibido. Mesmo assim, eles se encontraram às escondidas, noite após noite, durante a cheia do rio. Cada toque, cada beijo, cada promessa era um risco. Yara sabia que, se seu pai descobrisse, haveria consequências. Mas o amor faz a gente desafiar até os deuses. O problema é que, em histórias como essa, os segredos nunca duram muito. Certa noite, o pajé seguiu a filha. E quando a viu nos braços daquele estranho, entendeu tudo. Seus olhos se encheram de fúria. Ele não viu um homem, viu um espírito tentando roubar sua filha para o mundo dos encantados. E então, selou a maldição. Com uma reza antiga e um feitiço poderoso, o pajé condenou Tambatajá a desaparecer do mundo dos vivos para sempre. Mas antes que fosse tragado pelas águas, Tambatajá jurou: eu voltarei. Toda vez que alguém cantar minha canção, eu responderei. Nem o tempo, nem a morte me farão esquecer esse amor. Yara gritou, implorou, chorou, mas foi em vão. Tambatajá sumiu, e com ele, parte de sua alma. Desde então, disse que, em certas noites, se você estiver à beira de um rio no Pará, e cantar a canção do Tambatajá com o coração aberto, ele pode aparecer. Não como homem, não como espírito, mas como uma presença. Uma voz que sussurra entre as folhas. Um vulto nas águas. E mais do que isso, há quem diga que ele ainda procura Yara. Ou alguém como ela. A canção, que era proibida por medo da maldição, acabou se tornando conhecida na voz dos mestres da música regional. O compositor Pinduca eternizou o nome em uma canção que ecoa até hoje: Tambatajá, meu grande amor. Mas cuidado! Cantar essa música à beira do rio, sozinho, pode ser um convite. Um chamado. E se ele vier, ele pode te confundir, pode te seduzir, pode te levar. Ou pior, pode achar que você é a reencarnação de Yara e te manter ao seu lado. Para sempre. Não são poucos os casos de pessoas que desapareceram sem deixar vestígios perto dos rios da região. Gente simples, turistas, curiosos. Alguns voltam, mudados. Outros, nunca mais são vistos. Um barqueiro de Santarém contou certa vez que ouviu a música surgir do nada no meio da neblina. Ele jurou ter visto um vulto flutuando sobre as águas, e por impulso, cantarolou a melodia. O barco dele virou sozinho.
Ele acordou horas depois, na margem oposta, com marcas estranhas no corpo, como escamas. Desde então, ele nunca mais navegou à noite. Outros dizem que a lenda do Tambatajá não é apenas uma história de amor, mas um alerta sobre os limites entre mundos, sobre o preço de se desafiar os encantados, sobre o que acontece quando se ama algo que não pertence a esse mundo. Mas no fim, quem somos nós para julgar um amor proibido? Talvez, o que faz essa lenda viver até hoje, seja a mesma coisa que move ar até hoje nas águas profundas do imaginário popular. A saudade. O amor que não terminou. O nome que ainda ecoa. Tambatajá. E você? Teria coragem de cantar essa canção à beira do rio? Ou prefere manter o silêncio e deixar o Tambatajá adormecido? Se essa história mexeu com você, me conta aqui nos comentários. Você acha que o Tambatajá ainda está por aí, esperando por Yara? Ou será que ele pode estar esperando por você? Nos vemos no próximo vídeo. Até lá, e cuidado com o que você canta à beira do rio.